Vamos lá, pessoal, vamos responder perguntas importantes aqui. A primeira pergunta, professor Júlio, em relação ao direito imobiliário, em relação à regularização de imóveis no Brasil, não tem escritura pública do meu imóvel, como faço para ter? Então, vamos lá. Independente de você ter invadido o imóvel ou possuir um contrato de gaveta, compromisso, promessa, o correto seja cessão de direitos possessórios, né? Só com assinaturas do antigo morador. A usucapião pode ser uma saída, tá? Existe a usucapião, a adjudicação compulsória, existe a reúbe, mas normalmente a usucapião é a saída mais adequada. Pode transformar a sua longa estadia, né, nesse imóvel, também, né, através dos cuidados que você teve com esse imóvel, em regularização na matrícula da sua casa para que você, seja o verdadeiro dono, dona, proprietário, dono do imóvel, né? Então, de fato, pode ser uma saída sim, tá bom? Legal, parabéns pela pergunta, muito obrigado, tá? Até a próxima.